Mamografia. A mamografia é o principal exame para o rastreamento do câncer de mama em mulheres a partir de 40 anos, podendo ser associada a outros métodos de imagem, como ultrassom e ressonância magnética das mamas. Em mulheres que apresentem risco elevado de ter a doença ou achados clínicos e/ou mamográficos que recomendem ampliar a investigação. Em geral, o exame de rotina inclui duas radiografias de cada mama, porém, em alguns casos, pode ser necessária a realização de imagens adicionais, que podem ser realizadas na mesma data ou depois. Não se preocupe se houver reconvocação para complementar o exame, pois esse é um procedimento comum, mesmo em exames que, ao final da avaliação médica, são considerados normais. Para aumentar a definição das imagens e utilizar a menor quantidade possível de radiação, é necessário comprimir as mamas durante a realização das radiografias, o que pode causar desconforto em algumas pessoas. Nossa equipe é treinada para tentar reduzir o incômodo, mantendo a qualidade do exame.